O homem, quando está tomando um chapéu do Zidane, não quer guerra com ninguém. Dá um chapéu, um lençol, um balãozinho fenomenal. É isso aí, meus amigos. Nós estamos em clima de Copa. Copa na Rússia, Copa 2018. Mas hoje não vamos falar da Copa da Rússia, Ciro. Nós vamos falar da Copa de 2006. É isso mesmo? É isso mesmo. O dia esquentou aqui. Saiu hoje. Saiu um, né, solzinho na Rússia aqui, estamos sem blusa. Mas você tem que ficar meio... A gente tem que estar aqui, ficar agitado. Mas é o seguinte, Ciro, 2006. 2006, a Copa da Alemanha, né? Um lugar horrível pro Brasil, pro brasileiro em geral. Já vou falar logo de cara que eu acho uma Copa sem carisma. Você achou? Se você gosta da Copa de 2006, me perdoe, mas... Pra mim, não foi uma Copa legal. Não gostei. Foi uma Copa, assim, que se você gosta de surpresas, você não teve, né? Afinal de contas, só os gigantes da Copa jogaram, né? Chegaram na fase que vale. Uhum. E os pequenos, as surpresas, enfim, não conseguiram fazer merda nenhuma. A gente pode dizer que Portugal foi uma surpresa, porque Portugal chegou na semifinal. Portugal geralmente não vai tão longe na Copa, né? É, considerando que em 2002 eles tinham sido eliminados na fase de grupo, né? Exato. E aí, quem era o técnico em 2006? Filipão, né? Foi o estilo Filipão que chegou na semifinal, né? Descendo o cacete em todo mundo ali, batendo em todo mundo. Foi passando ali, empatou com a Inglaterra, se eu não me engano, ganhou nos pênaltis. Aí também ganhou ali de 1-0, meio sofrido. Da Holanda também. 1-0 ali e tal. E perdeu pra França. E tanto é, Ciro, que eu acho que a única grande surpresa da Copa, separar pra analisar, foi Portugal, né? Porque quem a gente falou aqui... É, foi uma Copa em que os gigantes, né, da Europa, foi uma semifinal só com europeus, né? Com europeu. E vale lembrar como é que foi a campanha brasileira, né, Ciro? Que, na real, foi a grande decepção dessa Copa. De tudo. Eu acho que vale começar de antes, porque, assim, o Brasil, ele foi pra Suíça, né? Ele foi pra Suíça realizar a sua pré-temporada ali. E foi uma verdadeira putaria, porque, assim, os treinos eram abertos, qualquer pessoa entrava, era quase 2014, né, que o David Brasil aparecia ali, mas naquela época não tinha David Brasil. Muito oba-oba, né? Muito oba-oba. Chegamos com o quadrado mágico, né? Era atual campeã, né? Atual campeã. Era um time feito pra dar espetáculo, era, né? Um time feito pra dar show. Não era pra ganhar, era pra dar espetáculo, né? Pra... E ali na Suíça já começou a dar errado, porque, assim, era mó putaria, né? O Ronaldo chegou pesando 15 arrobas. O Ronaldo chegou muito gordo pra essa Copa. Ele chegou acima dos 100 quilos, né? O Ronaldão. E teve aquele lance maravilhoso da pré-temporada em que uma fã invadiu o treino da seleção pra dar um abraço no Ronaldinho Gaúcho, até então o melhor jogador do mundo, né? Ou um dos melhores, pelo menos. Deu um abraço no Ronaldinho e, cara, aí virou mó putaria. Inclusive, bota o Ronaldinho perguntando se quer namorar comigo na tela, velho. Aí, na tela. Hã? Quer namorar comigo? Bota o Ronaldinho me mandando um abraço na tela aí também. Eu te mando um abraço. E aí, meu brother Ciro? Tamo junto, aquele abraço pra você, parceiro. Valeu. É tudo nosso e nada dele. Joga fácil, moleque. Valeu. E aí, chegamos na Copa. Chegamos lá, 1-0 na Croácia. Joguinho pá, não sei o quê. 2-0 na Austrália. E aí, 4-1 no Japão. O Japão, que é um grande freguês nosso na Copa. Até que a gente chegou nas oitavas e metemos 3-0 em Gana. Inclusive, neste jogo, o Ronaldo se tornou, até então, o maior artilheiro da história da Copa, que eu lembro que o Galvão ficou extasiado com isso. Ronaldinho é o nome dele! Recordista absoluto de gols em Copa do Mundo! Essa foi a única coisa boa da Copa do Brasil. Até que chegou a grande tragédia. Até que chegou novamente a nossa grande carrasco da seleção brasileira das Copas, a França. A França. O Brasil conseguiu perder da França, que tinha o técnico Raymond Domenech, né, que escala o time baseado no horóscopo. É o filho da puta. Mas o Brasil, cara, o Brasil conseguiu uma proeza. Cara, o jogo foi 1-0 pra França. Mas deveria ter sido uns 20-0. E foi ridículo, foi injusto, porque, cara, teve... Você parar pra ver o lance do gol da França, aí você fala, caralho, pô, o Thierry Henry, ele entra... sozinho, assim. O Roberto Carlos, que era pra estar marcando ele, ele tá parado atrás. Dobrando meião. Dani, que nunca tinha dado um passe para um gol de Henry, deu. Bola alta na área brasileira e lá do outro lado, Henry confere. Roberto Carlos ficou parado. Da França! Mas vou abrir um parênteses aqui. Roberto Carlos sempre cagou numa Copa do Mundo. Vale lembrar, em 98... contra a própria França, ele foi tirar a bola da linha de fundo e dar uma bicicleta, ele errou, foi escanteio pra França, gol da França. E isso também em 98, ele errou um lance na Dinamarca,
que também deu um gol para a Dinamarca. Em 2002 ele fez uma cagada que eu não lembro agora, mas ele cagou também. Em 2006 ele fez essa cagada. Ou seja, Roberto Carlos sempre caga em Copa. Então, isso sem falar que esse jogo, Ciro, contra a França, ele foi vergonhoso em todos os sentidos. Porque assim, teve chapéu do Zidane no Ronaldo. É, o Zidane tava num dia inspirado também, assim, meteu o chapéu no Ronaldo. Teve pênalti não marcado pra França, que foi uma bola que acho que bateu no braço do Ronaldo. Tava na barreira, sei lá. O que me deixou mais revoltado é que quando acabou o jogo, não tinha nenhum jogador triste. Tipo assim, acabou o jogo, o Ronaldo foi abraçar o Zidane, porque eles eram companheiros de Real Madrid. Tavam ali, deram um abraço, beleza, galera. Tipo, perdemos a Copa aqui, mas tá ligado? Foda-se. Sabe o que é o pior? Tem uns imbecis na internet que eles ficam glorificando a seleção de 2006. Seleção raiz. Seleção raiz contra seleção Nutella. Seleção, não sei o quê. Esses filha da puta de 2006 não fizeram porra nenhuma. Não, mas é claramente, isso é claramente coisa de gente que não viu a Copa, né? Não viu a Copa. Isso é coisa de gente que nasceu em 2002, né? Isso é coisa de gente cretina, porque assim, você fica glorificando aquela seleção, que o melhor jogador do Brasil naquela Copa foi o Zé Roberto. O Zé Roberto jogou muito, na verdade todo o nosso sistema defensivo jogou muito, porque do meio pra frente, né? Não tinha como. Enfim, o Brasil deu vexame na Copa. E aí, se viu o resto da Copa? Ah, o resto da Copa foi chato, sim, né? A final da Copa. É que esse jogo do Brasil me deixa tão indignado que eu quero falar só desse jogo, velho. Porra, esse jogo do Brasil foi vergonhoso. Tá, teve o 7-1, que foi uma vergonha muito maior, né? Mas, porra, é que esse até então tinha sido, acho que, a maior vergonha do Brasil pra mim. Caralho, que jogo horrível, velho. Foi horrível. Foi foda, mas velho. Vale também destacar a belíssima campanha da Itália naquela Copa. Eu tenho essa camiseta da Itália em casa, até hoje. Ela não serve mais em mim, porque em 2006 eu pesava 50 quilos. Então, mas cara, e a França também fez uma belíssima Copa e teve uma final muito foda, uma final pegada, uma final disputadíssima e que gerou um enorme lance, ou talvez um dos maiores lances da história da Copa do Mundo, querendo ou não, mas que não envolve um gol, não envolve um passe, não envolve nada. Envolve o quê, Cê? Envolve uma cabeçada de Zidane no Materazzi. Não, irgendwas gesagt, ganz offensichtlich, und dann ist ihm die Sicherung durchgebrannt. Foi um lance muito plástico, né? Porque é uma chifrada perfeita, assim, no peito, né? Sim, foi tipo uma cabeçada com muita força, assim, né? Tipo, pô, eu vou cabeçar pro gol, não, vou cabeçar o peito do Materazzi. Porra, foi foda, né? De careca ainda, assim, né? E o mais engraçado é que o Materazzi não revidou, porque o Materazzi era o tipo de jogador que não levava desaforo pra casa. Mas pelo bem da nação italiana, o Materazzi não revidou, Zidane foi expulso. E a Itália foi campeã do mundo, coroando grandes jogadores. Eu queria lembrar só desse lance do Zidane ainda, que acho que assim, uma meia hora depois que acabou o jogo, já tinha um joguinho em flash, né? No qual você mexia o Zidane e você tinha que ficar dando cabeçadas no Materazzi. Essa era a internet da época, né? Eram tempos mais simples, Era um tempo mais simples em que o flash fazia sentido, né? E que o Google não acabou com o Adobe Flash. Saudades da época em que o humor era um joguinho em flash, velho. Aliás, a gente falou da Copa de 2006, mas eu arrisco a dizer, Ciro, que a coisa mais importante da Copa não foi a Copa, foi no pós-Copa. Imediatamente após a seleção italiana ser campeã. Do que eu tô falando? Você tá falando de um apresentador. De um apresentador que estava levemente alcoolizado, estava levemente drogado, porque ele misturou bebidas com remédios. E que proporcionou um momento vergonhoso, mas incrível na televisão, que só poderia ter acontecido, obviamente, na RedeTV. Estamos falando de Fernando Vanucci, que... Itália... E que... A África do Sul é logo ali. Exatamente isso, que imortalizou uma frase, a África é logo ali. A África do Sul também não é assim, tão longe, é logo ali. É, 4 anos ainda teria que se passar para chegar esse momento, mas a África foi logo ali, né? Fernando Vanucci, um grande discurso. Mas antes de encerrar o vídeo, Ciro, qual que é o recado que a gente tem que dar pro pessoal? Antes de encerrar o vídeo, eu tenho um recado triste também, que a gente não falou sobre isso, uma coisa importante. O quê? Importante, que eu tinha guardado para falar aqui. Essa Copa, ela foi tão triste pro Brasil, tão triste, que a gente perdeu um grande humorista. Bussunda, morreu no meio da Copa. Ele estava na Alemanha cobrindo a Copa para o Cacete Planeta. E ele veio a falecer. E veio a falecer no meio da Copa. Cara, muito triste, realmente. A gente esqueceu desse fato. Infelizmente. Fala sério, infelizmente ele se foi nesta Copa. Mas eu tenho 2 recados importantes para dar para você, meu querido amigo. O primeiro de todos é: tá vendo essa belíssima camiseta que eu estou usando aqui?
É do Brasil que deu certo, meus amigos. Está na nossa lojinha à venda. Você pode segurar a bola? Obrigado. Está aqui à venda na nossa loja. Entra, a gente vai deixar o link na descrição do vídeo para você comprar nossas canecas, nossas camisetas e figurinhas da Copa do Mundo. E o outro recado não menos importante é: assine nosso canal, deixe seu comentário, acompanhe a gente na Copa do Mundo. Que não se esqueça, são 3 vídeos por semana, mais uma live pós-jogo do Brasil e na estreia da Rússia também. Então é isso, meus amigos, vai ter muita Copa pra caralho aqui no Brasil que deu certo. Vem com nós, ativa a notificação e é isso. E vamos encerrar aqui o vídeo com o Ciro fazendo uma embaixadinha. Por favor, Ciro.